Aí é com. Fudi o teto. Vocês sabem quando vão para matar um mosquito e tipo matam na parede branca e fica tudo sujo? O meu teto está assim agora. Sabe todos, o meu nome é Anto e sejam bem-vindos a mais um vídeo, pessoal. Desta vez nós estamos aqui para ver recados ou bilhetes ou o que queiram chamar de escola. Sabem que todos os alunos têm aquela caderneta ou recebem avisos dos professores e tudo mais? É isso que nós estamos aqui para ver hoje. Vocês pedem para fazer muita coisa relacionada com cenas engraçadas na escola e eu gosto de fazer porque me lembra dos meus tempos de infância. Eu não tinha muitos recados na caderneta. Oh, não. Zero recados na caderneta. Nunca tive. Eu era um aluno exemplar, ok? Infelizmente não. Oh, a aluna, taparam o nome, claro, obviamente, também não queria com o meu nome, foi advertida. Atrapalhou a aula de geografia, pois sua caneta caiu no chão. Solicita a presença do responsável para... Estás-me a dizer que ela perturbou a aula? Isto foi um professor, atenção, mandar uma carta para um pai ou o que seja. Estás-me a dizer que ela perturbou a aula porque deixou cair uma caneta no chão? Tu não gostas é da aluna, ela não pode fazer... Se ela tossisse, esquece. O quê? Expulsa! Expulsa da puta da aula! Eu já tive professores assim, aliás, eles não eram assim comigo, porque, não sei, as pessoas gostam muito de ir com a minha cara. Tem essa vantagem, olho azul e o caralho. Eu tinha um amigo, que ele estava na aula físico-química, alguém falava ao lado e ele levava com as culpas só porque sim. Ele era o Daniel, e se ele tiver a ver este vídeo, tu sabes muito bem, mano. Estava tudo muito bem, não sei. Alguém ria-se ali ao fundo. Daniel! Já te disse para te lascar! Não dizia as neiras, mas mandava para a rua. Ele odiava a professora. E acho que a professora também. Era um ódio mútuo. Senhores pais, o aluno Vítor do terceiro... O aluno Vítor da terceiro A... Ai, da turma... O aluno Vítor da terceiro A do ensino médio está sendo advertido por postura totalmente inadequada à sala de aula. Preparar e comer um lanche misto, quente, utilizando um grill durante a troca de... Eu tenho imaginado trazer o grelhador de casa, com o Tupperware, com o queijo, o fiambre, tudo. Caralho, quando eu for trocar de aula, vou fazer grande ação. Tal ação de respeito ao professor em aula, no caso, o professor Gilberto de Geografia, a turma, enfim, toda a escola. Enfim, foda-se, perturbou toda a escola, trouxe a puta do grelhador e começou a fazer sandes. É que nem partilhou, se tivesse partilhado, não estava a receber esta carta, mas ele nem partilhou. Conto com a presença do responsável no primeiro. Eu estou a imaginar a reunião entre os pais e, tipo, sei lá, o diretor. Olha assim, o seu filho trouxe um grelhador. Eu não consigo dizer isto, não me consigo pôr nos pés de um professor e dizer isto sem me rir. Calma. Olha, é assim, o seu filho trouxe um grelhador, trouxe pão de forma, trouxe queijo, fiambre, carne e começou a fazer comida na escola. Eu não consigo fazer o papel do pai porque não dá. Eu acho que me cagava a rir se me dissesse que o meu filho começou a fazer comida na aula. É assim mesmo, caralho, alimenta! A aluna subiu nas carteiras, interrompendo a aula do professor, começando a gritar de forma exagerada. Ao ser questionada por tal atitude, a mesma afirmou estar performando um hino. Heróis do mar! Imagina... Eu continuo muito constipado, isto não é... Imaginem estarem muito bem na sala a aprender a história do Camões. A história do Camões. A aprender os Lusíadas. Do nada alguém vai... Heróis do mar! Eu era muito homem para fazer... Não. Ocorrência. Data da ocorrência. Isto foi 2014, ok. Foi às 5h04, segundo 23. Aliás, eles apontaram mesmo. Foi no segundo que é 23. Estás fodido, mano. A aluna estava atrapalhando a correção de matemática só falando em Luan Santana. Ai, amigas, o Luan Santana, já viram aqueles abdominais? Já viram as tatuagens que ele... Como é que eu sei isto? Acho que é mais grave eu saber que o Luan Santana tem abdominais. O aluno estará suspenso das suas atividades escolares por 3 dias a contar da data de entrega ao aluno, pois o mesmo, sem autorização, entrou na casa de banho dos professores, tomou banho, usou a toalha dos... Ali na boca, caralho, deste negativo, agora vai cheirar o meu sovaco. Usou a toalha, tomou café e ainda comeu os biscoitos reservados aos professores sem autorização. Não pode ser tão reservados para os professores. Tu não podes comer as bolachas dos professores, estás a ver, ó João? O que é sempre o João? O João é sempre a pessoa que eu penso que faz merda, não sei. Desculpem lá, Joões, que estão a ver isto. Senhor responsável, comunicamos constrangidos, sublinhado e em bold. Vocês sabem que a merda é séria quando está sublinhado e está em bold, ok? Que o aluno, durante a aula de língua portuguesa, soltou um pum. O pum soltou um... soltou um pum com direito a mal odor. Pum ainda teve direito a mal odor. É que ainda permitiram que o pum tivesse direito, ao menos teve o direito de cheirar mal. Imagina o que é um peido sem direito a cheirar, meu. O peido tinha que se voltar a pôr no cu. Sendo assim, a continuação da aula foi prejudicada, provocando prejuízos para o planejamento do professor, bem como para o aprendizado da turma. Contamos que tal fato não volta a ocorrer. O pai a dizer ao João:
Tu não, pá, nas aulas não te podes cagar, meu. Tens que aguentar e pronto, é. A vida é assim, a vida é feita em aguentar peitos. É, a vida tem base nisso. Eu sofro muito, às vezes. Vou-vos contar uma coisa, pessoal. Quando estou convosco, às vezes, tipo, em meet and greets e tudo mais, gajo tem que aguentar os peitos, eu não me vou peidar à vossa frente. Nos vídeos, já sou o único cheiro, está-se bem. Agora não me vou cagar à vossa. Já aconteceu uma vez, foi só uma, e eu tinha bebido uns copos. Comunicamos que o seu filho comeu mais de um cachorro quente. Ok? O que é que isso? Qual é que é o problema? Se calhar estava com fome. Se tivesse comido um cachorro quente, depois uma tosta mista, depois um hambúrguer, já não havia problema. Foi o facto de ser o cachorro quente, meu. Se calhar o professor curtia muito cachorros quentes e ficou chateado, sei lá. Ok, este aqui, este aluno foi desrespeito ao professor, uso de não sei o quê e está a sublinhar. Mas depois é, tirou as calças e deu um tapinha no bumbum. A que ponto é que é preciso chegar para tirar as calças e começares assim? Porra, meu, és um macaco, meu. O aluno do terceiro D do ensino médio está sendo advertido por postura agressiva em sala de aula. A professora Márcia de Biologia disse à turma que a prova não poderia ser realizada naquele dia, então o aluno, fora de controle, começou a falar: quem não vai dar o quê, rapaz? Saí de casa, estudei para caralho. Eu estou a imaginar: quem não vai dar o quê, caras? Saí de casa de propósito desta merda, não vai dar. A professora ainda disse que o aluno fez sons estranhos como brrr, brrr, brrr. Queria puxar um arroto e acho que vou vomitar. Queria mandar o arroto em brrr, não é melhor não. Agora tenho que o soltar. Eu senti mesmo ele quase... Portanto, ele começou a dizer: o que não vai dar o quê? Brrr, brrr, brrr. E foi isso. A sociedade onde vivemos hoje em dia, quando as pessoas não têm o que querem, começam a... Brrr, brrr, caralho, brrr. Conto com a presença do responsável no primeiro horário de segunda. É sempre: conto com a tua presença. Vamos ter que falar, vais sentar e vais ter que falar comigo. Ok, aqui não dá para ler muito bem, mas depois diz: com o colega de colocar o dedo no ano do... O quê? Com o colega de colocar o dedo no ano do outro? É que em sala de aula? Que é o... Espera lá, eu estou a tentar perceber em que situação é que isso poderia ter acontecido sem que o professor não pudesse interromper em primeiro lugar. Ele vê os alunos a tirar as calças e pensou: ok, como é que isto vai dar? Foi isso! Não, a partir do momento em que tira as calças, oh, está a fazer o quê, caralho? A não ser que... É, mete aí, mano, mete aí! O aluno estava imitando sirene dentro da sala de aula, atrapalhando o bom andamento das aulas e perturbando os colegas. Aí está. Eu só estou a imaginar. O aluno ficou suspenso na biblioteca por dois tempos de aula por estar fazendo misto quente durante a aula de religião. Ainda por cima na aula de religião a fazer um misto quente, meu. Solicita a presença do responsável para buscar a torradeira. O quê, meu? É a torra... O problema aqui, na verdade, pessoal, é a torradeira. Não é o facto de ele estar a comer. Ele trouxe a torradeira de casa, meu. Não, isso não acontece. Qual é que é o objetivo, meu? Foi advertido por sambando durante o hino. Eu estou a imaginar o hino, sei lá, do país onde isso tenha sido. Eu não sei sambar, ok, pessoal? Eu sou gordo, meus gordos não sabem dançar. Aí é com cara, ok. Venho por este meio informar a professora de que quando o telemóvel da aluna X tornar a tocar na aula, que nunca mais voltes a dizer à minha filha que fica sem o telemóvel quando tocar é o pai ou a mãe, portanto que seja a última vez que falas assim com a aluna. Se quiseres tirar-lhe o telemóvel, tiras à minha frente. Espera, isto foi um pai... Para uma professora, um pai começou, que seja a última vez, estás a ver só, porque tiras o telemóvel, ela se quiser atender o telemóvel, não, ela atende. Estás a ver? Não, pai, não tens razão, não tens, a não ser que, sei lá, a tua filha tenha tipo um grande problema, tipo que precise de atender, tenha uma atenção especial, mas se o professor não é avisado disso, sabe lá, claro que vai dizer: olha, não podes estar com o telemóvel, está bem, toca de novo, olha, vou ter que tirar o telemóvel. É muito tuga aí, tenho a certeza que isto foi em Portugal, meu. De encarregado da Tatiana para professor X: peço o favor de não mandar mais trabalhos à Tatiana porque ela anda cansada e eu também. É mais porque ela está casada. Oh, Tatiana, vai para o caralho com os trabalhos de casa. Chame-me, pá. Deixa-me ver a casa dos segredos, pá. Eu sei que as crianças não são obrigadas a trazer trabalhos de casa. E eu não me posso enervar. Obrigado. Cara, e eu não me posso enervar. Portanto, vai. Não, não há TPCs para a Tatiana. A partir daí, toda a gente da turma da Tatiana disse que era filha da mãe da Tatiana, para nunca mais também ter trabalhos de casa. Professora de Ciências para encarregada de Educação: informe que a sua educanda não realizou os trabalhos de casa pela terceira vez, prejudicando a sua avaliação. Agradecia que a chamasse a atenção. Sem outro assunto. De encarregado de educação para a setora de ciências, caralho. Estás fodido agora, vai. O que a minha mãe respondeu-te? Ui, estás fodido. Venho por este meio que eu, como encarregada de educação... Não. Venho por este meio que eu, como encarregada de educação... E ponto final. Ok, não sabes português, mas pronto. Sei que...
O pessoal não sabe escrever, cara. Sei que há leis onde os alunos não são obrigados a trazer trabalhos de casa pelo horário que têm de sair às 18 horas e 30 minutos da escola. E os pais, quando chegam a... Chegão! Escreveu chegão em vez de chegam, ok? Também por isso é que não gostas da escola, também. Chegam a casa, têm mais que fazer que saber se ela tem trabalhos ou não. Ei, é com caralho. Pais, se estiverem a ver isto, não respondam assim aos professores, porque os professores vão aos direitos sociais. Mas ficam assim, são os vossos filhos, caralho. Vocês estão bem na cabeça? Olha, eu agradeço também os trabalhos de casa, que eu não estou-me a cagar para os trabalhos de casa, não. Está bem, por exemplo, é isso, meu. Comunicações entre pais e professores. Bom dia, mamãe. Por favor, conversar com o seu filho sobre o seu comportamento em sala, pois está brincando na hora de fazer atividades e brincadeiras que machucam o outro. Dar cavernada na cabeça do... Anda cá, caralho. Anda cá, anda cá. Pá! Estava a dizer, caralho! Peço sua ajuda e colaboração, por favor. Assinado o responsável, professor Mauro. Estou a pedir que o teu filho não mande cadernetas no Joãozinho, pá. Joãozinho está com problemas que cheguem. Olá, mamãe Débora. Peço-lhe, se possível, a parar ou trançar o cabelinho dos meninos. Eles são lindos, mas eu ficaria mais feliz com o cabelo deles mais baixo ou preso. Agora o professor quer saber o cabelo, meu. O que é que o professor tem a ver com a puta do cabelo do miúdo? É só miúdo. Se o miúdo quer ser careca, é careca. Se o miúdo quer ter o cabelo pelo cu, teu cabelo não tens nada a ver com o caralho do cabelo, meu. Se eu mandasse isto ao meu filho, eu ia lá, mandava uma chapada, ia-me embora e tirava-lhe o cabelo. Estou a brincar, pessoal, não batam em ninguém. Informamos que a sua filha, aluna do terceiro ano A do ensino médio, foi advertida pela coordenadora pedagógica, blá, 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 pois não obedeceu às determinações superiores às normas estabelecidas no... Na aula de história, a aluna usou o celular para capturar, fotografar ou filmar, um objeto, croques da aluna, que estava indevidamente sobre o projeto de... Ei, ela deixou os croques ali, deixa eu tirar uma foto. Não sei qual é que seria a piada, acho que a piada é por pessoal que usa croques, ok? Não usem croques, pessoal. Eu não sei qual é que é o ódio por croques, mas eu também o tenho e não sei porquê. Croques são, sei lá, são muito podres, meus. É um sapato com furos, meu. É, cheiram a chulé, cheiram a pé, comprem geox ou andem descalços, ou menos arejam os pés, mandam o cheiro para o cara. Já está. De professora de matemática para encarregada de educação. Informo que o aluno não tem trazido as fichas de trabalho fornecidas para a realização do trabalho de casa. Como tal, impossibilita a confirmação se fez ou não os referidos trabalhos. Impede também que o aluno participe ativamente na aula, pois não trouxe o material necessário que foi dado. De não sei quem, deve ser do encarregado de educação, para a professora de matemática. Mais um pai a responder ao professor. Ah, caralho, eu vivo para isto. Só um professor que não tem confiança no aluno é que pode ter dúvidas. O meu filho não é mentiroso. Caralho, se disse que fez os trabalhos de casa, é porque estão feitos. Se não acredita, paciência. Até me veio a tosse. Esquecimento não significa mentira. Que Deus me dê paciência para estas queixinhas. Calma, mãe, calma, ok? É para baixar as calças, está? Tranquilo, podes vir. Pessoal, a que conclusão é que nós chegamos? Não sei, peraí, tenho que pensar. A vida vai ser sempre feita de obstáculos, seja porque deixaste cair a caneta ou porque trouxeste a tua torradeira e começaste a fazer torradas no meio da sala. Ok, isso não é exemplo. Mas o que é certo é, pessoal, escola é para aprender, ok? Fora das... nos intervalos está-se bem, tranquilo, não querem se matar nos intervalos. As pessoas estão-se a cagar, desde que não se matem na aula deles. Calma, isto vai soar mal, o ante a dizer para o pessoal se matar. Calma. Façam o que quiserem no recreio, desde que não andem aí metidos nas drogas e a dar o cu, que isso acontecia na minha escola, não vou dizer quem. Mantenham uma boa postura, meu. Depois do 12º ano, façam o que quiserem. Até lá precisam disso, senão fica sem abrigo. É quase isso. Este foi o vídeo, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se sim, deixem like, comentem sobre o que acharam. Essas cenas todas. Eu ainda estou um bocado constipado, mas estou a tentar, ok? Mesmo constipado, um gajo faz vídeos. Enfim, pessoal, este foi o vídeo. Like, comentem sobre o que acharam. Partilha com o pessoal se acham que se vão rir também. O meu nome é o André, pessoal. E eu vejo na próxima. Peace.